Fala galera, beleza? Anderson Tchela aqui trazendo mais um vídeo no canal para vocês. E no vídeo de hoje, gameplayzinha aí de BF1, voltando ao mapa Salão de Baile, jogando de infantaria depois de anos e anos sem jogar esse mapa, galera. E pessoal, já deixa o like aí porque deu trabalho, velho. Jogando esses mapas mais abertos do BF1, foi que eu me lembrei do quão esse jogo tem algumas coisas que irritam demais, como por exemplo, você morrer pra sniper de hit kill sem o sniper te dá headshot. Por exemplo, para quem não sabe, nesse jogo tem uma mecânica onde, dependendo da distância, o sniper consegue te matar com um tiro de hit kill sem precisar te dar HS. Morrer para camper, esse jogo ele tem uma movimentação bem mais travada. E qual é a forma com que você lida com o camper? Justamente você se movimentando rápido, se desviando dos tiros e tudo mais. Só que esse jogo ele tem uma movimentação bem mais travada, então às vezes você morre muito por um cara que tá num cantinho. 12 que também te apaga com hit kill. Então eu passei muita raiva para gravar essa gameplay para vocês aí, rapaziada. Então deixa o like se vocês querem mais vídeos de BF1 aí no canal. Espero que vocês gostem do vídeo. Abraços e valeu, fui! Tomamos o objetivo Eco. Tomamos o objetivo Alfa. É Maschinengewehr. Thank you.
objetivo Bravo. Da drüben ist ein feindlicher Sturmsoldat. Perdemos o objetivo Delta. Yeah.